meia-noite e já. Lá nessa casa ninguém faz nada, né? Aí me dá uma dose. Nada. Sabe o que me disse o médico? Ah. O senhor vai ter avó por muitos anos. Não pense que eu não. Eu sei! Mas ela... de amor ao teatro, a fazer rir e também, ao mesmo tempo, pensar sobre a vida, sobre as relações humanas. E eu creio que é um espetáculo que não tem que sair de cartaz. Muito bom, um espetáculo bacana, valeu a pena assistir. Um espetáculo muito bonito que resgata toda uma tradição italiana. Respeita muitos dos princípios dos imigrantes. Muito maravilhoso. Muito obrigada. Uma coisa assim, natural, vivido. Que bom. Muito obrigada por ter vindo. Tchau. É difícil fazer rir e pensar ao mesmo tempo. Foi muito bom. Que bom. Obrigada. Antes de mais nada, eu quero dizer que assistir La Nona foi um prazer muito especial para mim, porque há muito tempo eu venho ouvindo da peça, venho ouvindo maravilhas sobre a peça. Várias coisas, né, me deixaram preso ao espetáculo. Uma delas é a devoção daquele grupo, daquelas pessoas, daqueles atores de qualidade, com um espetáculo também muito bom. Eles executam o trabalho deles de uma forma emocionante. Que outra coisa maravilhosa da Nona é a maneira sutil e contundente que eles conseguem carregar todo aquele drama existencial, através do veículo do humor. É imperdível La Nona, é uma experiência teatral imperdível. Eu recomendo para todo tipo de público. É um nome do meu? É Salamin? Não tem Salamin, não. É uma ideia interessante que pode funcionar, pensa! Terminar bem de madrugada, eu não sei, querida! Boa sede, bom dia! Mas é gostoso, deixa eu experimentar.
É uma coisa rara dentro do teatro, essa química e essa fartura que tem o espetáculo, essa generosidade que ele tem com o público e que o público retribui dessa maneira tão generosa. Estão vendo hoje casas cheias, pessoas amando, rindo a cada momento, aplaudindo, sentindo um momento mais fortes. É tudo perfeito. Eu acho que esse tipo de perfeições merecem perpetuar-se, assim como se perpetua a nona há 8 anos. Para mim tem que continuar mais 8 e acontecer, e as pessoas têm que ver. Não é possível engavetar um espetáculo desses, não é possível guardar, fazer, como era bonito. Não, tem que continuar sendo bonito. Até porque eu acho que agora os atores estão chegando no ponto de maturidade de realmente tirar o melhor proveito dessa questão toda. É isso. Thank you.